que é o Tartaruga Chuchu. Chuchu é um trem que vai me levar perto de alguém. Pois numa estação que passa o Tartaruga Chuchu, eu vou saltar, se vou mesmo se o trem não parar. E você pega o trem na vez, o pano esteja nas 6 horas e tal. Pouco a pouco vai sair da capital. Toma um cafezinho, tira uma pestana e vamos revelar like Caroline pro americano.